E aí galera, beleza? Mais um vídeo aqui pra vocês. Pessoal, e antes de ir pro vídeo, já peço a cada um que se inscreva no meu canal aí abaixo. Ativa o sininho para não perder nenhum vídeo, curte, comente e compartilha com seus amigos. Então pessoal, continuando esse vídeo, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando melhor o ronco desse escapamento, que na verdade é um 3 em 1. Sem o DB Killer e com o DB Killer, para vocês verem a diferença de som. No último vídeo que eu postei, o vídeo graças a Deus estourou, já tem mais de 13 mil visualizações. E espero que esse vídeo também vocês curtam e gostem aí. No outro vídeo não tinha mostrado bem o barulho do som, eu liguei por pouco tempo, muitas pessoas estavam me pedindo: ah, faz outro vídeo, cara, mostrando como é que tá andando nela com esse escapamento novo e tal. No vídeo de hoje eu vou mostrar andando com ela, o som que ficou, passando, cortando de giro, com abafador e sem o abafador. Vou mostrar novamente o som dela parado com abafador e sem abafador. Também já peço desculpa aí se tiver com som de vento aí no vídeo, porque tá ventando bastante aqui em cima. Vou mostrar aqui pra vocês, eu vim pra um lugar bastante reservado, onde não tem gente, né, pra não incomodar ninguém. Então pessoal, eu vim aqui pra cima da minha cidade, já pra saída aqui de Belém, porque eu não quero incomodar ninguém, que é um lugar mais reservado, ó, entendeu? Não tem poucas casas e tal. E eu vou mostrar direitinho aqui pra vocês o escapamento. Eu já peço desculpa a vocês, porque a tinta que eu pintei ali em cima não foi alta temperatura. Aí então deve estar já arrancando já, mas eu vou pintar direitinho com outra tinta, desculpa aí, com outra tinta de mais qualidade que aguenta temperatura. E também me desculpe que a moto tá bastante suja, o escapamento também. Então, ó, muitos me perguntam como é que funciona isso. Então, vem a volta, sai a saída original do cano, e desse cano aqui sai para os três. E dos três retorna só para um aqui no final, entendeu? Fica um 3 em 1. Espero que vocês tenham entendido aí. E desse visual muito bacana na moto, ó. Tá mostrando aqui de outra posição para vocês verem também. E muito tem me pedido aí para encomendado para eu fazer. E eu quero falar aí para cada um que a partir dessa semana já vai estar disponível aí a venda no Mercado Livre, viu? Eu vou deixar o meu WhatsApp aí embaixo para vocês entrarem em contato comigo, tirar todas as dúvidas de vocês sobre esse escapamento. Pessoal, então eu vou mostrar agora para vocês o som com o DB Killer, entendeu? Sem um corte. O corte de giro eu vou testar apenas na hora que eu filmar andando com ela. Vou ligar ela aqui agora para vocês verem. O som ficou bem legal e também esteticamente ficou muito bonito. Vocês podem ver que tá um som bem silencioso, quando tá com DB Killer. Então, se vocês for querer um desse para adquirir, vocês podem ficar tranquilos que não vai ter muita zoada, o pessoal não vai brigar, não vai incomodar vocês. O vídeo pode até não parecer bem que mudou, mas pessoalmente mudou sim o ronco. Tirou aquele, sabe, tuk-tuk que tem do motor de um cilindro. Pessoal, agora eu vou tirar o DB Killer para vocês verem o som sem o DB Killer. Lembrando a vocês que agora eu não vou cortar de giro. Vou cortar de giro quando for passando com a moto, beleza? Que eu vou filmar para vocês. Vou dar partida nela aqui. O som ficou bem, um som mais, sabe, sem ser aquele pancada só de um cilindro, como se tivesse dois cilindros. Montando não percebe-se muito, mas quando acelera já é diferente. Eu acho que vocês deu para perceber um pouco aí no vídeo, na diferença que deu no som. Com um som mais legal, galera. É porque por áudio captado por a câmera não vai dar para perceber, mas pessoalmente tem uma diferença assim. Aí agora eu vou já filmar para vocês o som eu passando com ela. Galera, e antes de ir pro vídeo, eu passando com ela aqui para mostrar melhor o som para vocês, ela andando. Eu quero falar para vocês que muitos me perguntaram se eu vou fazer esse escape para vender. Sim, eu vou fazer sim, já estou iniciando o processo de fabricação. E vou vender pelo Mercado Livre lá, que quem quiser comprar, adquirir, vai ter total segurança. E muitos me perguntam se vai dar certo para a ponteira original. Vai sim, porque todos os escapes que eu for fazer assim, eu vou fabricar
com a saída desse escape para encaixar na ponteira original. Então você pode comprar sem medo, que vai dar certinho na sua ponteira original. E se você tiver outra ponteira sem ser original e quiser adaptar, é só levar em qualquer mecânico, que eles vão dar um recordezinho e adaptar para vocês a outra ponteira, certo? E também quem quiser apenas com 2 canos ou quiser com 3 assim, eu faço sim, viu? E eu vou vender tudo pelo Mercado Livre, como já falei. Eu vou deixar o link aí da venda na primeira descrição aí, certo? Agora vamos partir pro vídeo mostrando o som. Primeiro andando e cortando de giro com DB Killer e depois sem o DB Killer. Simbora. Pessoal, então eu vou mostrar agora para vocês como ficou o som andando com DB Killer. A partir aqui na mão. Bora lá. Esticadinha e cortando de giro. Agora eu vou mostrar sem o DB Killer. O som ficou mais bonito ainda. Então bora lá. Espero que vocês gostem aí. Então pessoal, esse foi o vídeo de hoje aí. Espero que vocês tenham gostado, que tenham dado para perceber a diferença que deu aí um pouco no som da moto e também no visual. E quem quiser adquirir esse escapamento, um 3 em 1, vou estar deixando o primeiro link aí na descrição do Mercado Livre para quem quiser comprar por lá com total segurança. Também qualquer dúvida é só entrar em contato comigo. Se quiser com 3 escapamentos ou com 2, é só me pedir que eu faço, viu? E também quem quiser para outras motos, logo eu vou estar fazendo. Mas por enquanto estou tendo só para CB300. E espero que tenham gostado bastante aí do resultado. Comentem coisas boas aí abaixo, beleza? Se você ainda não é inscrito, se inscreva aí abaixo, ativa o sininho, curte, comenta e compartilha com seus amigos. Pessoal, então vamos que vamos. Uma 1000 inscritos, a gente já está com 800 inscritos, graças a Deus. Vamos lá, 1000 inscritos, falta pouco. Então fiquem com Deus, fica até o próximo vídeo, é nóis, fui! I can't live without you.